Fala rapaziada, vocês sabem quando é que a fêmea de trinca-ferro começa a ficar pronta? Ela dá alguns sinais. A fêmea de trinca-ferro, ela emite alguns sinais. Esses sinais, eles são variados. Tem fêmea que emite som baixinho, tem fêmea que faz um grugeado, tem fêmea que fica alvoroçando, voando para um lado e para o outro, tem fêmea que fica inquieta. Mas na maioria das vezes, o negócio mesmo é você perceber se ela está fazendo voos sequenciados, se ela está muito agitada, bebendo muita água, fica de olho.